Dia de hashtag TBT, boa tarde, amiga Mari, já postou sua foto? Boa tarde, amiga Tati, ainda não. Mas, como diz o outro, até meia-noite é hoje. Então, até meia-noite não, é 23h59. Meia-noite já é dia 6. Já virou, né? Sexta. Já é sextou. Sexta-feira a publicação tem outra conotação. Tem. É o sextou, é hashtag sextou. Aí é dia que eu posto vinho. É, já percebi. Inclusive a galera que tá em casa, acho que também, que te segue, já percebeu. Mas eu não tomo vinho somente às sextas. Mas é que eu só posso às sextas. Aos domingos, feriados, semanalmente, todos os dias. Mas hoje não é sexta, hoje é quinta. Vamos postar foto antiga, depois eu vou postar uma foto antiga no meu... No meu Instagram. No meu Instagram, eu também, amiga. Ainda não postei, mas logo após postarei. Logo menos. Logo mais, logo menos. Vamos falar de Ayrton Senna? Vamos, amiga. Que responsa, que, né? Que responsa. Falar de Ayrton Senna. Essa pauta foi você que escolheu, você que é a dona desse quadro, você que manda nele. Eu só assino embaixo. Pois é, então... amiga. Antes de começar, eu só quero mandar um beijo pro meu digníssimo esposo que me ajudou nessa pauta, porque Verdade. Ele é muito fã de Ayrton Senna. E eu tava aqui, ele trabalhando, eu só mandando umas perguntas. Perguntinhas pra ele, ele respondendo. Então, beijo, amor, obrigada pela ajudinha. Abraço pro Jailton. Olha só, amiga, Ayrton Senna. 1º de maio, como você já falou, né? Foi 1º de maio de 1994, foi assim, uma data, um marco. Que na verdade, eu fiquei sabendo também nas pesquisas, que decretou luto quando ele faleceu durante 3 dias. E ele foi enterrado no dia 5 de maio. Caramba! Então, assim, nada mais justo, quase, né? Uma semana de luto. Pois é. E olha só, quero falar das conquistas do Ayrton Senna em toda a sua trajetória, né? Ele que nasceu em 1960 e lá em 1977 ele pôde sentir o gostinho da sua primeira vitória. Mas assim, foram 161 GPs disputados, né? Grandes prêmios disputados. Foram 65 pole positions, foram 41 vitórias, 2.982 voltas na liderança, foram 19 voltas mais rápidas e ele foi campeão mundial 3 vezes, em 1988, em 1990 e em 1991. Caraca! Bom, enquanto a gente relembra um pouquinho desses 34 anos de trajetória e de trabalho do Ayrton Senna, eu vou pedir para a produção ir colocando as imagens, né? Quem é da nova geração, talvez só o conheça por nome, mas esse é o rosto do Ayrton Senna. Do Ayrton Senna. Que era bem bonitão, diga-se de passagem. Muito bonitão, né, amiga? E o sucesso dele não foi feito apenas pelas corridas, viu? Depois também foi lançado a marca Senninha, que tinha roupas, sapatos de criança do Senninha e também fez o maior sucesso na época. Deixa eu contar uma curiosidade. Sim. A respeito dele. Com 13 anos de idade, ele já competia oficialmente. Já prematuro, garoto, né? Não, já tava ali com a velocidade nas veias, né? Ele gostava já de corrida desde pequeno. Tem um ano aí que, na verdade, acho que em 1981, ele começou a competir na Europa e ganhou o campeonato inglês de Fórmula 1 Ford 1600. Foi nesse período que ele decidiu mudar o seu sobrenome, porque era Ayrton Silva, né? Aí ele pegou o Senna da mãe dele, que é o nome de solteira, porque Silva era muito comum no Brasil. Verdade. Então ele pegou o Senna em 1981. E depois se consagrou até como marca. É. Bom, mas não só do esporte, né? Não só de pistas. É que a gente recorda de Ayrton Senna. Pois é, separei um pedacinho também da vida pessoal dele. Da vida dele, amorosa. Da vida amorosa. Começando então por Xuxa Meneghel, né? Que teve aí um romance com o Ayrton Senna, acompanhou ele em uma das suas trajetórias. Mas, amiga, olha, venhamos e convenhamos, dois eram, na época, muito bonitos. Eu acho a Xuxa linda até hoje, eu acho ela muito bonita. Mas, na época, também, os dois faziam um par perfeito. Mas não vingou muito esse relacionamento. E quando aconteceu essa tragédia com Ayrton, ele estava com Adriane Galisteu. Eles tiveram um relacionamento em 1993 e foi até
1º de maio de 1994. Foi menos tempo que o da Xuxa, porque com a Xuxa durou coisa ali de 2 anos. Sim. Com a Galisteu foi menos tempo, mas foi muito mais intenso, foi, né? A gente vê os relatos que depois ela foi dando ano após ano, do quanto eles eram intensos, apaixonados, os planos que eles tinham de casar, ter filhos. Pois é, amiga. E até agora, até mesmo esse ano ela deu uma entrevista, né, contando que ele morreu sem realizar um dos seus sonhos, que era conhecer a Disney. Ah. E em 94 ele faleceu, acho que em 95 ela foi até a Disney. E assim, pra ela foi emocionante. Foi uma homenagem por ela também conhecer a Disney, mas também porque ela sabia que era um grande sonho dele estar lá vendo cada espetáculo, cada, assim, parte da Disney, né? Então ela contou isso também. Xuxa também já deu várias entrevistas falando dele. Inclusive, não te cortando, mas só complementando, uma das declarações da Xuxa foi dela admitindo que eles tinham um bom relacionamento, de que ela o amava, sentia que ele também o amava, mas que amor de verdade o Senna sentiu mesmo, foi pela Galisteu. Foi. E não por ela. Foi. É forte, é, né? Pesado, a mulher admitir, né, isso. Pesado. Eu acho que precisa de muito amadurecimento. Muita maturidade. Muita maturidade pra falar isso. Mas, tratando de Xuxa, ela fala até das suas relações sexuais com Senna. E ela fala que quando, no início que ela começou, ele pedia que ela não parasse de falar, né? Durante lá os seus momentos amorosos. E aí ela falava assim: se você quer uma Xuxa da TV, então eu quero também um piloto, continue de capacete. Nossa, isso que é dividir intimidade. Pois é. Ah, a Xuxa, eu acho que ela não tem mais nada, né? Acho que ela tem pudor nenhum. Não, ela zerou a vida. Então ela pode falar o que ela quiser, o que ela bem entender. E contar uma coisa que realmente aconteceu com ela na vida dela com Senna, não seria nada demais, né? Não seria. Só mais um. Só mais um. Certo, amiga Mari. Bom, adorei o tema de hoje. Eu também. Homenagem digníssima. Ayrton. Eu tenho poucas lembranças, porque eu tinha... Peraí que o nosso cinegrafista tá complementando. O herói das pistas. Herói, o Ricardinho tá comentando. Eu vou dar um microfone pra ele. Sim. Controlar o carro na sexta marcha, a corrida inteira, as 7 voltas. Certo. No final da corrida, ele não conseguia ficar em pé. Ele levantou o troféu quase desmaiado. Ele tava tipo... Resumindo a história, Ricardo compartilhou aqui conosco que em 91 Ayrton Senna ganhou uma competição com um câmbio quebrado? Quebrado. Um câmbio estragado. Não, funcionava, só funcionava a sexta marcha, ainda assim ele conseguiu completar a prova, faturou o troféu, mas não conseguia ficar de pé de tantas dores que sentia. É um herói mesmo. Foi bom, Ricardo, falar isso, porque lembrou mais uma coisa do Senna. Nós temos, inclusive, um vídeo dele competindo, não temos produção. Em uma das suas corridas, né, ele já ia ser, se eu não me engano, bicampeão mundial, mas ele já estava chegando, né, a última volta, e ele deixou o Berger passar para ser campeão também. E isso é muito gratificante falar, porque quem hoje, postura de atleta, em 2022 faz isso? Postura de atleta. Com um amigo, com um colega de trabalho, né? Postura de atleta, é isso mesmo, amiga. Certo, amiga Mari. Prazer te receber aqui. Te espero segunda-feira. Sim, quer com babados. Quer dizer, amanhã, vamos combinar um trem? Vamos. Amanhã, sexta-feira, depois do link, depois do sorteio, depois do all-in, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Você vem aqui pra contar da explosão de prêmios? Ai, venho. Falei, nossa, que hoje ia ser, amiga, o último dia, mas não vou me aguentar. Não, ai, amanhã eu tô muito pega. Ansiosa também. Venho sim. Eu tô curiosa. Ai, eu também. Eu queria muito que fosse uma mulher. Ai, na verdade, assim, eu quero que seja alguém que vai fazer um bom uso, né? Com verdade. Saúde, independente se vai ficar com o carro ou se vai faturar a grana aqui no... E é 60 mil reais, carro novo, né, amiga? Pois é, eu quero que faça um bom aproveito, um bom uso, com saúde, saiba administrar aí e realize sonhos. Verdade. Tá bom, então você vem amanhã pra falar o desfecho da explosão de prêmios.